Vídeo de hoje, eu vou estar falando do primeiro passo que você deveria estar fazendo antes de começar a mixagem da sua música. Alguém já ouviu falar de balanceamento de volume, ou seja, gain staging da sua música? Bem, é um processo muito simples, onde você pega a parte mais alta da sua música, ou seja, um volume mais maior, normalmente isso é no meio do drop, você abaixa todos os canais e você vai aumentando um por um para que você consiga ter uma estrutura melhor na sua mixagem. Muitos produtores pulam completamente essa etapa e já sai tacando 1 milhão de plugins dentro do mixer e acaba completamente embaralhando a mixagem. Os caras nem mexem com nessa parte da produção, que eu acho meio absurdo, mas cada um com seu cada um. A primeira coisa que a gente vai fazer aqui é o seguinte: eu vou resetar todos os meus micro ajustes que eu fiz aqui ao longo da produção dessa track, que isso aqui não é uma série de mixagem, mas como é só um tutorial aleatório, eu fiz isso aqui no curso que eu lancei aqui no canal de como fazer Tech House do Zero. São 7 episódios, se você quiser ver lá. E aqui eventualmente eu vou começar a trabalhar nessa música aqui na parte da mixagem aos poucos aqui com vocês. Tem outros conteúdos que eu também quero trazer. Mas vamos lá. Primeira parte é o seguinte: é achar a parte mais alta da sua música. Normalmente no meio do drop serve. Tá. Então, primeiro passo, antes mesmo de você gain stage, é procurar os elementos na sua música que tá com o volume um pouco mais em excesso do que os outros. Ou seja, no caso, esse clap aqui. Ele claramente fica mais alto. Esse e esse. Uma coisa que você vai querer usar é um plugin para você abaixar o ganho, né? E o FL Studio tem um nativo chamado Fruity Balance. Que é esse pluginzinho aqui, tá? Você só quer controlar os piores de todos. E vamos usar o Fruity Balance aqui de novo. Esse é o ponto. Primeiramente, é só um pré-controle antes do controle real. Porque isso aqui já ajuda você mais para frente para mixagem, não só a mixagem, mas a parte de equalização, já ter o volume no lugar, já resolve. Uma coisa muito importante também, que muitos não sabem, é que 90% das coisas de mixagem que tem, você consegue resolver só com fader de volume. Eu acredito muito que muitas músicas podem ser raw, ou seja, não tem necessidade de super mixar uma música, porque a maioria dos samples que a gente já recebe da internet já tem uma pré-mixagem, a não ser que o pack especifique que nenhum dos samples dentro do pack sejam pré-mixados, e você vai fazer a própria mixagem, aí beleza, mas por que que isso vai comprimir um kick que já está comprimido? Ou você vai equalizar um snare que já está equalizado? Sabe, tipo, obviamente tem os detalhes para fazer, mas tipo assim, em geral não tem tanta necessidade de entrar com muita força em algumas coisas. Tá, beleza. Então eu já controlei aqui os piores que eu tinha. Aí no FL Studio eu tenho uma opção muito maneira, que é esse multi-tool aqui. O que que você pode fazer? Você clica Ctrl A. Simplesmente você clica Ctrl Shift, você vai vir em todos os seus buses, assim, tudo que tiver música no caso, né? E com um knob só você vai pegar e você vai abaixar tudo. Então esse aqui é o primeiro passo para a gente fazer nosso gain staging, nosso music balancing correto. Agora é só questão de garantir que tá tudo no dentro do mixer, que no caso tem dois elementos aqui que não estão, que é esse shaker. Isso é bom, isso aqui, porque quando a gente abaixa todos os volumes, a gente vê o que está ficando para trás. Tá, e tem um bass também que está para fora. Bass. Tá, então beleza. Então esse aqui, passo um, passo dois. Então agora não tem mais nada. Vou só dar um scan na música inteira.
Nada. Então, tem nada vazando. Assim que é bom, assim que a gente gosta. Então, vamos pegar a parte do meu drop aqui com maior volume. E a gente vai começar a trabalhar em volta do elemento principal. O que que é o elemento principal? Tá ligado? Tipo assim, o que seria o elemento principal? Isso depende de cada produtor, isso depende do gênero musical, isso depende do tipo de produção que a pessoa tá procurando fazer. No meu caso, tech house, kick, bass e leads é o que eu quero que sejam os elementos principais. Então, os outros volumes dos outros elementos, sejam tanto a percussão, tanto os outros sintetizadores, efeitos, vão estar em relação a esses volumes principais. Ou seja, kick, bass, principal. Não tem como não ser, tá ligado? Então vamos lá. Pode ser o vocal também, se você tiver vocal. Normalmente eu faço um tratamento no vocal, que é sidechain a música inteira no vocal. Vai ser um tutorial mais pra frente, a gente pode explicar isso. Eu gosto de explicar essas coisas com calma, tá ligado? Que não tem, que tem que correr isso, não tem que fazer um tutorial de 10 minutos para explicar uma parada que a galera leva anos para aprender, sabe? Não tem condição. Vamos lá. Então, kick bass. Eu subi só os faders. Primeiramente, só tem que só subir os faders aqui dos buses, se você tiver configurado buses. Então, vamos lá. Aparentemente, ele não desceu tudo. Meio bizarro isso, mas tudo bem, a gente resolve aqui em 2 minutos. Pera aí. Engraçado ele não zerar. Isso aqui é detalhe. Tá, agora vamos lá. Kick bass. Deixa eu trazer o seguinte: eu vou trazer o meu span aqui. Porque isso aqui ajuda a gente a ter uma ideia. Eu não recomendo muito usar o span logo, qualquer visualizador, tá ligado? Tipo, pra gente ver o volume, o ganho da nossa track. Porque a gente acaba olhando muito e prestando atenção no que tá escrito ali, tá ligado? O ponto não. O ponto é a gente ter o feeling do que tá certo pra gente, tá ligado? E depois a gente acerta o resto pra frente. Isso aqui é o primeiro passo, tá ligado? Isso aqui não é o definitivo. Isso aqui é o primeiro passo pra gente ter uma ideia da nossa track. Então, vamos lá. Tenho bastante headroom aqui nesse kick ainda. Tá, beleza. Esse aqui é o primeiro passo. Então, esse aqui é o volume que eu tô querendo chegar. Então, tudo vai estar em relação a esses dois aqui. Então, vamos lá. Então, isso aqui já tem um bom inicial aqui. Agora vamos fazer o resto aqui da percussão. Você pode pular essa parte do vídeo se quiser, porque eu vou estar fazendo um por um. Não tem necessidade de ver, mas é só para vocês entenderem qual é a estratégia. Eu vou estar gravando de qualquer maneira, fazendo para quem quiser ver, mas pode pular um pouco mais para frente, onde eu já acabo de fazer tudo isso, que eu vou explicar mais algumas outras coisas um pouquinho mais para frente. Mas vamos começar só com o básico.
pro drop é isso. Agora vamos fazer agora um pouquinho só do nosso build. Ah, então uma vez que você trouxe todos os elementos que você quer trazer na sua track pro lugar, uma coisa muito importante que você precisa fazer agora é só a questão de último balanceamento que você precisa fazer. Então, por exemplo, você fica escutando. Isso é uma parte que, na real, você não pode... Você precisa escutar nesse tutorial, mas você não precisa fazer nesse tutorial. Por quê? Porque você precisa dar um descanso pro teu ouvido. Então, por exemplo, pra mim, eu sinto que ainda tem algumas coisas que eu posso ajustar aqui, por exemplo. Deixar nenhum elemento aqui para trás. Acho que não. Então é isso. Então o que você precisa fazer agora? É uma parada bem simples. Acabou. Passa uns 10 minutinhos escutando, ah, tá legal, beleza. Desliga o FL Studio, desliga a música que você tá fazendo e volta só no dia seguinte e escuta de novo e vê se é isso mesmo o resultado que você quer. E por que eu tô falando no dia seguinte? O que acontece é que a nossa cabeça, nossos ouvidos acostumarem com o barulho que a gente tá escutando, ela tende a atenuar, tá ligado, um pouco das frequências que a gente escuta. Ou seja, soa bem pra mim agora, mas pode estar soando horrível pra vocês. Tá ligado? Você tem essa coisa? Porque, por exemplo, minha percepção é diferente da sua percepção. É esse que é o problema. Você tá ótimo, beleza, você começa, vou continuar fazendo o resto da minha mixagem, equalizar, compressor e tudo mais. Mas aí você chega no final, putz, ainda tem alguma coisa desbalanceada. Claro, porque você não deu tempo do teu ouvido descansado, que você acabou de fazer, pra que você possa realmente prestar atenção. Isso é até uma dica que eu uso bastante pra produzir minhas próprias tracks. Quando eu acabo de, sei lá, passei uma noite fazendo a música, cara, eu desligo o computador, eu passo uns 2 dias sem mexer no projeto, esqueço da música, volto e tem coisa que eu posso mudar, e aí eu começo o processo de novo. E aí esse vai e volta constantemente, sabe? E até você chegar, tipo, o projeto tá do jeito que eu quero.
Então, isso é uma parada bem importante, tá? Além de uma dica de mixagem, uma dica de produção muito boa. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu sei que foi um pouco longo, um pouco chato, esse conteúdo é chato, mas é o primeiro passo, é o primordial, é o essencial, é o que você precisa fazer. Se você quer uma mixagem boa e você não quer pagar um ghost producer pra fazer pra você. Cara, é agora, você precisa aprender isso. Já, gente, valeu e até a próxima. Se inscreve no canal se você curtiu o conteúdo. Gente, é isso. Valeu e até a próxima.